dia, bom dia. Hoje eu estou aqui na Praia Tambaú para ver aqui a entrega da primeira etapa do Largo Tambaú. Para quem já é inscrito aqui do canal, já acompanha meus vídeos, sabe muito bem que eu estou aqui frequentemente. Então para você talvez não tenha muita novidade, mas a gente vai dar uma olhada aqui em detalhes. Mas para você que é a primeira vez que está por aqui, eu convido você a ver isso aqui junto comigo. Então, bora nessa! Nessa etapa aqui foram feitos serviços de pavimentação, iluminação, drenagem, paisagismo, elétrica. A ideia daqui é interligar o Bustamandaré com a Avenida Antônio Lira, que é uma avenida que passa ali na frente. A obra começou em 7 de outubro de 2019, com a duração de 5 meses, mas prevendo algumas interrupções durante esse tempo, né? Uma das primeiras interrupções foi logo no final do ano, quando teve os festejos aqui, onde a orla é toda ocupada pela galera. Então, naquela época já teve que ter uma interrupção para não ocasionar nenhum prejuízo à população. Essa obra custou em torno de R$2.740.000. Então foi uma obra dividida em 3 etapas. Essa obra aqui, ela previa a manutenção do fluxo da faixa de rolamento. Isso quer dizer o quê? Que o trânsito ia continuar por aqui. Mas durante esse bloqueio, que o trânsito foi direcionado para outras ruas aqui próximas, começaram a discutir se realmente teria necessidade ou não dos carros passarem por aqui. Nessa nova repaginada aqui, nesse ambiente, teria inserido novas faixas para pedestres, os banquinhos, ciclovia, uma nova cobertura aqui vegetal, né? Que é o caso os jardins que aqui estão presentes, a ciclovia, como falei, e aqui também a manutenção dessa faixa que a gente já discutiu. Isso aí vai estar sendo discutido se vai liberar ou não. Eu vi nas redes sociais a galera comparando muito aqui com Miami, sabe? Não é bem assim não, mas tipo, em alguns trechos lá em Miami, você vê uma harmonia, certo? Entre o trânsito, esses banquinhos, jardim, no caso, o trânsito convivendo com a população, é um negócio bem interessante. Então, aqui na orla, a galera, eu acho que quem já foi lá, deva ter comparado, porque sentiu a mesma presença aqui, né? E em questão da iluminação aqui, a noite tá muito bonita. Infelizmente, não vou ter imagens dessa hora. Mas futuramente a gente vem gravar por aqui e vocês veem como é que ficou. Então talvez você vai concordar ou não com o que eu falei. É direito seu, né? Então, mas eu gostei muito do que a galera estava comentando. Mas realmente o paisagismo aqui, a ambientação ficou muito bonito. Sobre a iluminação, foram utilizadas luminárias de LED, né? Tipo 3 pétalas. E pelo chão tem aqueles spots de LED, né? Tipo jardim. Que fazem, vamos dizer assim, dão um toque bem interessante ao ambiente, né? Tornando a coisa mais bonita, né? O paisagismo aqui contribui, né, com o paisagismo. Aqui no nome Jampa, notei que eles deram uma pintada, certo? Mas eu já falei que eu não sou muito a favor. Deram uma garibadazinha porque estava um pouco quebrado em algumas partes aqui dele. Mas eu sei que eles têm uma obra aí prevista para mudar isso aqui. Então,
Vamos dar uma aguardada e ver o que é que vai acontecer aqui futuramente. Então eu sou muito a favor desse tipo de intervenção, sabe? Porque para o local valoriza muito, faz um contato melhor entre o ambiente, né, e a população. E principalmente para quem é turista, chega aqui, né, e sai com uma boa impressão do lugar. Dá aquela vontade ainda mais de voltar, né, sabendo que a cidade é muito bem cuidada. Hoje foi um dia da gente andando rapidamente aqui pela Orla Tambaú, dar uma conferida o que é que fizeram por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa aquele likezinho que ajuda demais a propagar, para que outras pessoas possam ver, né, assistir. Compartilhe com seus amigos nas suas redes sociais. E se for novo aqui, inscreva no canal, que será muito bem-vindo. Então, domingo sempre tem um videozinho, durante a semana quando dá, a gente coloca. E beleza aí. Então, vejo vocês até o próximo vídeo. Valeu! Falou!